Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. E aí, nego bala? Firmeza, mano? Qual que é a fita? Qual que é a fita? Pergunta. Qual é o conteúdo desse vídeo aqui hoje? O que vocês vão aprontar? Eu não sei. Você não sabe? A galera tá perguntando, cadê o motor do River? Cadê o motor? Ó. Eita porra, mano. Eu tô com comando aqui, ó. Ô, louco, neguinho. Vai ter arte isso aqui. Rapaz, motor do Riva com comando. Hein? Não, é pro Chiquinho, certeza, né, mano? Nossa, já fez uns 3 comandos desses pro Chiquinho já, mano. Dá um trabalho, fica enchendo sol desse bagulho aí, mano. Tá foda, hein, mano. Foda, mano. Cê é louco, mano. Mano, nós temos que fazer um pra cá, né? Ô, louco, Cauê. Aí você. Ô, mano, ô, louco, Cauê. Ô, xinga aí, rapaziada dele, ó. Eita miséria. Ô, mas peraí. Vai, é um casal? Um comando desse tamanho, precisam desse tamanho? O que vocês estão aprontando? Tô aprontando a minha arte aqui, essa arte é misericórdia. Rapaziada, tamo aqui com o motor do Riva. Por que que tá demorando um pouco? Porque olha aqui o bagulho, tá ficou top, né, mano? Tá reformando, mano. Olha aqui. Pô, nós pintou bengala. Esse CB300 mais top da... Mano, e a cor? Você viu a cor? Nossa, neguinho, você vê a cor? Você vê? Você não viu a tinta? A cor eu não vi. Você não viu a tinta, mano? O bagulho é top, mano. Ai, meu Deus do céu. Aquele cara ali, mano, tá fazendo... Olha lá, ele... Você entortou na mão, você precisa aí? Tortei, fui fazer uma cava aqui, não deu certo. Rapaziada, ó, estamos aqui com a moto, mano. Vou mostrar pra vocês como que tá a moto, ó. Cauê pintou todo o quadro da moto, mano. Foi pintado, olha aqui. Colocou um guidão Oxy, coisa mais linda do mundo. Colocou aqui o suporte aqui, a aranha do farol, que tava torta. Pintou as bengalas, mano. Olha aqui as rodas. Olha como que tá ficando, mano. Olha que roda top, velho. Olha isso. Cê é doido, mano. Cara, a cor da moto eu não vou revelar ainda. Pintou aqui a tampa, mano, ó. Lateralzinha. Pintou. Acho que tá amortecedor, pintou? É novo. Ah, amortecedor é novo? Amortecedor é novo, mano. Comprou amortecedor novo, é mesmo. A outra tampa. Neguinho, tem um painel, mano. Não tem painel. Nossa, tá lá na minha sala lá. Vê lá no chão lá. É da Tekken Go Fighter? Nossa, da Street Fighter, mano. Acho que era Tekken Go Fighter. Rapaziada, o nosso amigo Rômulo da Street Fighter mandou um painel. Só que ele mandou esse painel aí pra mim colocar na Ninja, mano. Tô querendo. Na verdade, não pra colocar na Ninja. Ele mandou um painel pra mim de presente. Eu queria colocar ele na Ninja. Só que a gente colocou ele aqui. Mano, vai ficar muito massa esse painel aqui. Você é louco. Ninguém vai pegar ali. Olha aqui o painel, mano. Dá uma olhada. Esse daí mesmo, ninguém, esse mesmo. Olha o que é ali. Olha que bagulho louco, mano. Nossa. Rapaz, olha o painelzinho que eu ganhei aqui, olha aqui, ó. Você tá doido. É, parece um videogame, neguinho. Põe aí pra galera ver. É Street Fighter. Põe aí pra galera ver. É, na verdade, esse suporte é o de CB300, né? Vê o teu suporte dela. Olha aí como que ele ia ficar. O que vocês acham, rapaziada? Maldura que é a frente de CB300, não vai caber lá dentro, não. Você cabe? Cabe. Pô, a carcaça é imensa, filho. E agora? Coloca na Ninja ou coloca aqui? Aqui. Certeza? Mas eu queria colocar na Ninja. Não, aqui. Fala pra galera deixar nos comentários, então. Deixa nos comentários. Esse painel vai na Ninja ou na CB500R? Nossa, mano. Ó. Olha aí, rapaziada. Que moto top. O tamanho do pistão, né? Só pra quem conhece. De habilitação. Isso aqui vai ser um projeto futuro, né? Foi com essa moto que você perdeu a habilitação, Araquim? Assassina de habilitação, ó. Tá de volta, viu? Rapaz, a mobilete tá de volta? O que você vai trazer ela pra nós começar a fazer um projeto top nela? Olha a marca, só pra quem conhece, ó. Como que é a marca? Isso aqui é do sítio, é fabricado lá no sítio, ó. Lá no sítio? É... Dirsim, o que que tem esse dele? Artec, mano. Rapaz, vira brequim preto, mano. Isso aqui top, é assassina, mano. De habilitação, viu? Assassina de habilitação, mas aí com a habilitação da bexiga. E aí, neguinho, você viu que veio com tudo, mano, completo, mano? Olha aqui, mano, que bagulho top, rapaziada. Daqui será que é um sensor de velocidade, ó? Você é louco. Passa aqui e leva velocidade? Certeza. Ótimo, pode ver. Certeza. Top, né? Rapaziada, ó. O link do canal dos caras vai estar aqui na descrição. E o Instagram deles também vai estar aqui na descrição. Então vai lá pra vocês conhecerem o serviço aí da Street Fighter, ó, mano. Olha aí. Manuel aqui, ó. Tem até o manual, mano. Olha que bagulho top, mano. Manual de instalação. Ah, vamos ver onde. Qualquer coisa, eu vou ver se ele arruma mais um desse pra nós, né? Coloca um na 300 e um na Ninja 400. E na Ninja 400, porque na Ninja 400 ficou 300. Top. Vamos mostrar pra rapaziada, aqui daqui é 500. Olha aqui na Ninja também como queria ficar, mano. E esse painel, ele é bem mais top que na Ninja, né, mano? Olha aqui. Só dá um chute no... Ó, esse aqui é o painel original da Ninja, ó. Olha esse aqui. Nossa senhora, o bagulho ia ficar louco, neguinho. Nossa, tá top mesmo. Vamos ver na Today do Mike como que ele ficaria? A Today tá aqui, ó. Vamos ver na Today. Na Today. Cadê a carnal? Nossa, o tamanho do painel inteiro da Today, mano. É muito grande. Mas vai caber... Ó, neguinho.
Vai dar bom sim no CB300 ali no Riva 500, mano. Acho que vai dar bom sim. Carcaça da CB300? Carnaça, vou lá buscar pra nós fazer um teste. Pega lá pra fazer um teste, ver como que vai ficar esse painel, rapaziada. Comentem aí o que vocês acham, mano. Mas coloca esse painel aqui, mano. Olha aqui que top. Nossa, rapaziada, vai lá, mano, no canal do Rômulo aí, da Street Fighter. Vai lá no Instagram deles, mano. E agradece por esse presente aqui, mano. Que isso aqui vai representar na moto, hein. Você tá doido, olha aí. Como que tá ficando. Acho que semana que vem não vai funcionar ela, rapaziada. Agora é só colocar as rodas, passar o chicote e pau, filho. Ó. E aí, ninguém achou? Deixa eu ver como vai ficar aí. Olha esse aqui, ó. Mais ou menos. É, porque ainda vai usar a frente de CB300 mesmo, porque é uma não, CB300. É. E o painelzão assim dentro. Você acha que vai dar bom, né? Olha lá, ó. Peraí, vou segurar o painel aqui. Cachorro aqui. Só tem que adaptar ele certinho aqui, né, no meio, ó. É, vai, aí, tá tipo aí, aqui. É, acho que vai dar bom, hein, neguinho. O bagulho vai ficar nave, mano. Aí depois, esses bagulho que sobrar aqui, ó, né, faz algum acabamento, tá ligado? Tá mais pra trás ainda. Aqui ele tem uma trava aqui, na verdade, ó. Ah, entendi. Nossa. Aí, essas espaços que vai sobrar, neguinho, nós, tipo... É, faz de fibra. Dá pra comprar um shift light, colocar aqui um shift light aqui, ó. Né? É, dá pra fazer de fibra mesmo, né? Completa, tá ligado? É só o caminho dele aqui certinho, mano. É, faz tipo a moldura, né, faz. Mas você sabe que o CB300 é desse jeito aqui. Ele é assim sozinho, você tira, né? Isso aqui e fica o painel aí. É, né? Aí só tem um acabamento de espuma aqui pra não dar vibração, ó. Mas é desse jeito aí também, mano. É, né? Filé. Nossa, mano. Nossa, é que na verdade o CB300 ele contorna aqui, né, ó. É isso. Ele faz, esse aqui já não vai contornar. Aí o que ele faz? Esse contorno aqui a gente enche de... Enche de Gusp. De Durepox, sei lá. Durepox. Mas que não vai pôr... Ah, mano. Nossa, mas eu... Nossa, a Ninja queria um desse também, mano. Mas não vai falar com ele. Vai falar com ele, não arruma outro. Nossa, bom. Que top, mano. Eu curti, hein, mano. E aí, neguinho, a galera tá pedindo essa moto aqui demais, mano. Mas prepara até um tempo que ela tá dando um carinho nela. Olha que moto top tá ficando. É, tem que E o kit também, não conseguiu liberar o kit. O kit vai ficar pronto a semana que vem. Igual a Fan, né? Fan 600, mano. Fan 600 deu trabalho. Essa daqui a gente já vai fazer pra não mexer mais nela. Já vai estar tudo, não vai precisar mexer com pintura, pô, nada. Eu tô pra falar aqui que essa aqui vai ficar mais da hora que a Fan 600. Também vai ficar mais da hora, mano. Ó, porque querendo ou não, ela tem um pouco mais de estabilidade também, tem, né, mano? Já é um porte de moto grande, né? E ainda com um motorzão desse, mano. E o escape? E o escape? Que então, eu tinha falado com o Ganso, e ele ficou aí de encarar a missão de novo, hein? Ah, esse daqui vai ser mais fácil, né? Porque é três, dois. Assim, ó. Fez dois aqui, rapaziada, ó. Pode ver que não pega em nada, ó. É dois em um. Ó, fez dois aqui e sai um. Ó, dá pra fazer dois, sair dois também, né? Sai um. Ah, mas o barulho fica muito. Dois GRS, não, não, não. Tem que ser. Sair dois e. Ô, neguinho. Dois e um. Ela tem mais sinal do que a Ninja, isso aí que dá pra correr com a Ninja? Rapaz, sabe. Pensou que... ficar uma bala igual a Ninja, mano? Ah, mas é pra ficar, mano. Esse motor aí foi feito com carinho. Ele é igual a Ninja, tá ligado, né? Sobe um, desce um, pá, não é? Sobe dois, desce dois. É tipo assim? É, porque é assim mesmo. Então, tá ligado que o da MT é quase é, assim. É, o da MT é. Ó. É, o DMT é crossplane, né, mano? O DMT é bruta, né? É bruta, né? Pô, você é louco. Nossa, mas essa moto aqui tá ficando top. Esse painel aqui vai ficar muito massa demais. Eu acho que esse painel vai ficar mais da hora aí do que na minha. Acho que vai. O carburador também já tá no pente ali também. É carburamento, mano. E agora tem que esperar o Alec trazer a mobilete aí, mano. Amanhã eu vou trazer. Vai trazer amanhã a mobilete? E aí, Cauê? Vai trazer a mobilete que ele perdeu a carta, mano. Um assassino de habilitação. Ô, Cauê, o que você tá aprontando aí, mano? Não, mano, você não põe no kart aqui, não, né? Não, mano. Não fica filmando as novidades. Não, não pode filmar mais ele, não? As novidades, não. Caramba, mano. Olha o tamanho do bagulho, doido. Pô, ele mostrou uma foto ali. É até reforçado. O peão é até reforçado, o peão. Eita, a peão da miséria. A ferramenta que ele comprou ali pra poder cortar o carro. Mostra aí a ferramenta aí. Você comprou uma ferramenta pra cortar? Pra poder cortar o carro. Vai vendo lá. Pô, semana que vem ainda tem que iniciar o projeto, hein? Menina linda. Semana que vem nós temos que começar o projeto, né, Nequim? Não, eu já comprei a ferramenta, deixa eu mostrar aqui. Você comprou a ferramenta pra nós cortar o carro? Só achar aqui. Comprei lá na feira domingo. Só quero ver então. Na feira do rolo lá, você conhece? Você a feira do rolo? Conheço, já foi lá, ô. Rapaz. Fui lá de Ipanema ontem buscar. Eita miséria, para de focar aí. E é no machado mesmo, Nequim? Será que esse machado vai dar conta de cortar? Corta, eu mandei afiar. Só quero ver se cortar nesse machado mesmo, mano. Vou cortar.
E aí, rapaziada, você acha que era meio doido aí ou não? É ferramenta, hein? Então é isso aí, rapaziada. Se autorizar, eu já vim cortar. É, segunda-feira pode encostar aí, 8 horas da manhã. Mostra a foto ali comigo. Segunda-feira, 8 horas da manhã. Segunda-feira. Uma ferramenta, Leguinho. Beleza, rapaziada. Olha, quem comprou uma ferramenta pra iniciar o projeto do carro, que ele vai ajudar nós no projeto lá. Você vai ajudar nós, né? Você vai ver. A cara do cara, mano. Demorou então, rapaziada. Então, essa semana vai ficar pronta aí, arriba 500. E o painel, o que você achou? Top, né, mano? Olha, esse aqui é meio do carro. O papai mandou uma caixa desse painel aí da logo. Bom, você não tem que trabalhar aqui não? Traz essa ferramenta pra trabalhar aqui dentro do barracão aqui, não é? Já começou a fazer painel pra nós já. Nossa, rapaziada. É nóis, até o próximo vídeo.